Será que é possível trabalhar à distância sendo angolano com um país assim, por exemplo, da América do Sul? Será? Será que é possível? Pois é possível. Por quê? Porque é mesmo possível. Eu sou o Nissim Mundela Andrei e estarei aqui a partilhar contigo algumas experiências que eu tive em trabalhar à distância com o Brasil. Saudações aí para os camaradas do Brasil. Então, será que é possível? Respondo com muita simplicidade. É possível trabalhar à distância, sei lá, com o país que você quiser. Eu, graças a Deus, tenho essa parceria com um instituto brasileiro que chama-se Instituto Tecoa, que eu saúdo também, caso eles estiverem a ver esse vídeo. Então, como é que é? Como é que aconteceu isso? Eu vou passar aí algumas experiências, como é que foi. Em primeiro lugar, eu já sabia que era possível, só que não tinha essa vontade, tá? Aquele feeling, meu, pô, trabalhar à distância, será que vai dar certo ou não? Então, como é que começou? Tudo começou quando eu decidi de integrar o mundo do LinkedIn. Para quem não sabe, eu vou deixar na descrição o link do LinkedIn. LinkedIn é uma plataforma para empresas, mas também para pessoas de negócios, né? Eu abri o meu LinkedIn, acho o ano passado. E acho o ano passado, porque teve um cliente meu que também hoje é um mano meu, chama-se senhora Yane Chula, e ele me perguntava: será que eu posso ficar com o teu LinkedIn? E eu fiquei: mas o que é LinkedIn, mano? Eu não estou a entender o que é LinkedIn. Ele disse: putz, você não tem LinkedIn? Eu disse: não, você não tem LinkedIn. Eu disse: não. Eu disse: putz, tens que ter um LinkedIn. Então fui na internet, escrevi no Google LinkedIn, apareceu, entrei, me cadastrei e hoje em dia tenho, acho, mais de 80 seguidores por enquanto. Mas já dá, já dá. Então, depois disso, quando eu voltei aqui na banda, o meu irmão me incentivou a procurar trabalho no LinkedIn. Mas trabalho também tem bué, mano, tem bué. Para quem não sabe, se és designer gráfico, se és videomaker, se és também fotógrafo e outros trabalhos que não tem nada a ver com a minha área, informática, pessoa que tem domínios do SQL, essas cenas aí que eu não sei. Então, há trabalhos para caraça, mano. Trabalhos mesmo que a gente consegue realizar estando na sua própria casa. Então, como é que aconteceu a minha ligação com o Instituto da Tecoa? É que, como se diz, né? Por acaso, né? Não sei se era por acaso, ou para mim não considero isso um por acaso, porque parece que já estava mesmo escrito que tinha que acontecer. Então, eu via no LinkedIn um instituto que chamava-se Tecoa e eles estavam a recrutar, estavam a recrutar designer e videomaker. Videomaker, para quem não sabe, é aquele que faz a edição de vídeos e envia no cliente ou posta numa rede social. Então, eu vi aí a informação, fiquei aí a escrever algumas cenas para me cadastrar e aconteceu que a minha mensagem foi aceita e depois tínhamos que marcar um interview e era a dona Raíra, ela gosta que chamam assim, Raíra Salomé, que me puxou no meu Gmail, escreveu para mim. Então, se não tens Gmail, mano, também procura já abrir um Gmail porque é muito importante ter um Gmail também que vai te ajudar bastante. Ela me puxou no Gmail e disse para mim: olha, gostamos do teu perfil e tal, vemos aí o teu currículo vitae e nós gostaríamos de marcar um interview contigo para vermos, né, se dá ou não dá. Então também de sublinhar que nossos amigos, nossos irmãos aí do Brasil são porreiro, pá. Mas aqui na banda diríamos que são bué fixe, são bué fixe. Eles falam com muita, sei lá, com muita amizade, com muita sinceridade, né? Seja lá você um desconhecido, alguém que você nunca viu pela primeira vez, mas eles têm essa gentileza de tratar com as pessoas e foi isso que eu senti com a equipa da Tecoa.
né, com a pessoa da RAI. Depois disso, nós tivemos a marcar um dia, marcamos um interview e ela apareceu, né, naquele interview. Só de sublinhar que o tempo que nos diferencia entre Angola e Brasil é de 4 horas. Depois disso, o que que aconteceu? A RAI apareceu, saudou a mim e eu tava aí com os papéis, mano. O coração estava um pouco a bater, mas fiquei firme e trocamos de ideias. Ela procurou vir, né? E eu também tive que responder algumas perguntas, por exemplo, por que que eu escolhi a Tecoá, por que que eu queria trabalhar com eles, essas perguntas aí do interview para recrutamento, né, para poder trabalhar. Então foi fixe, falamos de música, falamos de cultura, falamos de Mato Grosso, falamos de muitas cenas assim. E depois disso, o que que aconteceu? A Raíra gentilmente disse para mim que foi fixe e vamos poder lembrar mais tarde. Até que, falando de cultura, nós cantar, eu até cantei algumas músicas assim do Roberto Carlos, que eu tava aí a buscar a atenção da Raíra, e essa música que diz: eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Então, depois disso, tive que esperar o dia ou a data que disseram para mim aguardar. Tinha que receber a resposta do Instituto da Tecoá. Esperei, mano, esperei. E finalmente a mensagem caiu. Caiu no dia meu e também caiu no LinkedIn. Disseram para mim que eram mais de 200 pessoas que estavam aí a procurar, a se cadastrar, mas eu fiz parte dos que foram escolhidos e o único angolano dentro da equipa. Então, só para dizer que é possível trabalhar à distância, basta não só ter fé, mas também procurar ser ágil, saber se mexer, se movimentar um pouco, procurar oportunidades, escrever assim para empresas no LinkedIn, no Twitter, mais no LinkedIn, muito mais no LinkedIn. Hoje em dia nós temos, né, boas relações com os demais, né, o grupo. Eu faço parte da diretoria da comunicação, se a memória não me falha. É lá onde estou aí a trabalhar como designer gráfico, mas também videomaker. Isso aconteceu no ano passado, no fim do ano passado, né, 2021. Acho novembro, dezembro de 2021. Conheci toda a equipa. Conheci o Eros, Vinícius, Stephanie, muita gente boa. Trocamos aí algumas conversas e deixa lá só sublinhar que o sistema de trabalho que eles têm mesmo, que eu encontrei muito fixe, muito organizado, tudo na linha, no calendário. E o que eu mais gosto atualmente no sistema de trabalho do Brasil é que eles são muito liberal, eles têm essa simplicidade de poder entender a pessoa, seja lá você um profissional, um aprendiz, desde que você está no grupo. Então você vai sentir um calor aí, que as pessoas estarão aí para te ajudar, para te puxar em diante, mais em cima, te fortificar, e caso você não entenda algo, eles estão bem disponíveis para poderem te ajudar, a poder dar o teu melhor. E é o que eu sinto sempre quando estou em contato com a equipa Tecoá. Eu acho que vou deixar um link também de um dos trabalhos que eu já fiz até agora para a equipa, e acho que vou deixar o link, se eu não esquecer, né? Vou deixar o link lá embaixo. Sinto-me feliz de trabalhar remoto com o Brasil. Sim, acredito que sim. É muito fixe. É muitas experiências novas trabalhar com a América do Sul, com os compatriotas do Pelé. Muito mais. Tem Ronaldo, Ronaldinho, Neymar, que eu gosto bastante. Sem esquecer do Roberto Carlos, né? Número 6. A experiência é muito boa e são gente boa mesmo. Sendo angolano numa equipa
estrangeira, posso assim dizer. Eu não me sinto muito estrangeiro, mas eu me sinto mais em família, né? Já para sublinhar que a língua, né, já ajuda bastante, mas também as culturas nem são muito assim diferentes, estás a ver? Em termos de conservar a cultura, então não foge muito da África, não foge muito de Angola, particularmente. É o que eu estava aqui querendo te dizer é o seguinte: você consegue trabalhar à distância, sendo angolano, estando aqui, mesmo aqui na banda, mano, você consegue fazer isso. É, basta só ter muita força de vontade e buscar. Nem sempre o trabalho vai chegar a ti. Então você tem que saber ir buscar aquilo que você sonha sempre fazer, né? Ou deseja sempre concretizar no que tem a ver com o trabalho. Eu acho que vou ficar aqui porque o vídeo vai parecer muito longo, então acredito que isso vai ajudar alguém a poder investir no trabalho via remoto, ou seja, remote work. Espero que uma pessoa aí que está aí frente ao seu ecrã vai poder investir nesse sentido, porque é muito bom, é muito bom. E eu não sou o único, tem o meu irmão também, o meu irmão mais velho, que também está nesse mundo aí, que já criou bastante ligações, ele até pior do que eu. Muitas ligações aí com o Brasil e com o mundo externo, estando aqui mesmo país, né? Força aí para você que ainda não fez ou não tentou essa experiência, vai te ajudar bastante e vai abrir também a tua maneira de pensar. O teu mindset vai mudar, porque os nossos amigos, os nossos irmãos no Brasil também já trabalham com muitas pessoas que evoluem fora do Brasil, que estão na América, no Canadá. Temos uma colega da equipa que tá a fazer o doutoramento, acho, no Canadá. Tem outras pessoas que estão em outros países que já têm, epa, sei lá, muita experiência. Então isso vai te ajudar bastante a desenvolver também o teu CV, o teu currículo vitae, vai ganhar também peso. E aí vai. Era Onisimo Del André a falar convosco. Espero que esse vídeo vai ajudar bastante. Então, até a próxima, até o próximo vídeo. Fiquem na paz. Deus abençoe. Tamo junto. Tchau. Espero que vocês tenham aí gostar. Gostar.